música pra mim é uma coisa assim que... Não sei dizer direito, porque eu, desde muito pequeno eu já venho com essa coisa de música, né? E já com 9 anos já comecei a tocar. Então ela sempre teve muito presente assim na minha vida, né? Desde muito novo. Né? Então a música vem fazendo parte da minha vida já há muitos anos e... Eu não sei como explicar, assim, como seria a minha vida sem a música. Acho que a música, ela transcende muito as explicações. É uma... Eu acho que essa é uma das grandes coisas que atraem, assim, para a música. É essa possibilidade, assim, que você tem de realmente dizer muita coisa, assim, com... Que realmente você não diria de uma outra forma. A música brasileira é muito rica em ritmos, né? Então isso difere muito no tipo de linguagem, né? Então, além de ser muito rico assim, em harmonia, melodia, mas no Brasil existem não sei quantos ritmos, assim, todo dia eles, a gente inventa um ritmo, né? Então, são vários ritmos. Então, dentro desse ritmo, que tem o samba, tem o frevo, tem o xote, maracatu, tem o choro, tem... Nossa, ficar aqui falando desde o norte até o sul, passando pelo nordeste, sudeste, são vários vertentes. Tipos de ritmos diferentes e que a gente pega esses ritmos e acrescenta uma linguagem mais jazzística, assim, se pode falar assim, né? Dentro dessa linguagem rítmica que a gente tem aqui no Brasil. O Brasil é o país de todas as raças, né? Todo mundo inteiro está aqui dentro do Brasil. Entre outros, assim, esses são, acho que são bem representativos. Por exemplo, o Egberto mesmo, ele tem um sincretismo musical, todos esses ritmos, que eles vão dialogar com uma linguagem da música erudita, do jazz, então com os grandes mestres, com o próprio Villa-Lobos, que é uma referência assim, para todos eles. O Pixinguinha esbarrou com o Villa-Lobos na roda de choro, o Egberto comeu com farinha toda a obra do Villa-Lobos, e outros mestres, o Radamés Inátili. Formatação do trio acaba tendo que, né, vai ter uma opção para um show de um repertório determinado, né? Que a gente vai acabar pegando alguns choros pela própria bandolim, tá com instrumento solista, em algumas músicas, guitarra em outras, então vai ter um pouco do instrumental brasileiro, que é em si um gênero também, o instrumental brasileiro. E a formação permite esse. Então, um pouco essa vertente de um pouco camaleão, assim, de você passar de um estilo para outro e não ter uma, digamos, não é um regional de choro, não é um quarteto de jazz, não é um grupo de câmara, mas ao mesmo tempo reúne todas essas linguagens. A gente faz a música para levar para o máximo de pessoas possíveis que estejam disposto a ouvir e apreciar esse tipo de música, né? Então, a ideia principal é essa, levar para não só para o Brasil, mas também para fora do Brasil, que também a música brasileira lá fora, ela é muito cultuada, ela é muito respeitada, né? Então, até mais que aqui no nosso próprio país, infelizmente.
Então, o nosso objetivo é levar para o Brasil, levar para o exterior, levar para todos os lugares onde haja pessoas que apreciam o tipo de música que a gente faz e tocar e ser feliz, eu acho. Esse é o objetivo mesmo. Viva a música.